Gente, infelizmente estamos chegando no final. Isaías, esse monstro sagrado do bandolim. Respeitado demais. Jacó respeitava muito esse instrumentista, Isaías. Jacó era fã dele. Jacó era fã de Isaías. Agradecer ao Israel. Foi um prazer muito grande estar com você aqui. Israel é um dos maiores violinistas que tem em São Paulo, no Brasil. Muito bom. Vou até contar uma passagem muito rapidinho. Eu e o Valdo fomos buscar o Paulo Moura lá no aeroporto de Congonhas para fazer um show no Sesc. E aí pegamos o carro, mas aí tinha que fazer ensaio lá no Contemporânea. Era o Zequinha do Pandeiro, o Arnaldinho de Cavaco e Israel de Viola. Aí, a certo momento lá, ensaiaram umas músicas lá conhecidas, aí o maestro falou assim, ó, tem um choro meu aqui, eu queria que vocês acompanhassem. E deu a partitura pro Israel e pro Arnaldinho. Eles começaram a tocar, tudo bem, chegou uma hora, o maestro falou assim, não, dá uma parada aí, aí tem um break, vocês não estão fazendo break? Não, tem break aqui. Não, tem sim, vamos fazer de novo. Fazer de novo, eles passaram direto. Aí o Paulo Moura falou assim, vocês não estão brecando, tem um break aí, não sei o quê. Ó, maestro, aqui não tem break nenhum, dá uma olhada na sua partitura aqui. Realmente não tinha um break. Ele falou, como é que eu esqueci disso? Tal. Aí corrigiu. Para ver o valor dos músicos, né, brasileiros, é um negócio fantástico. Eu não esqueço disso. E Luizinho é um cidadão que tem passaporte intermunicipal. Né? Luizinho nasceu em Marília, mas por engano, a cegonha errou o caminho. Aí quando eu descobri, ela falou pra você, vai lá buscar, até ir buscar o Luizinho, já tinha crescido um pouquinho. Mas veio pra Santos, graças a Deus. Tem três passaportes. Ah, tem um passaporte pra entrar em casa. Então o Luizinho a gente não sabe se ele é melhor músico ou melhor pessoa. Posso contar aquele caso aí? Escuta aquele caso do Luizinho. Que você não tinha dinheiro pro táxi, como é que foi? Só para ver a humildade do Luiz. Não, tem inúmeros casos, Luizinho. Um deles é que me surpreendeu muito que. Pois é, ele morreu bêbado. Nós fomos gravar e eu botei o carro no estacionamento. O Luizinho estava lá, ele passou da hora, nós acabamos saindo do estacionamento, era 2 horas da manhã, eu fui pegar o carro, eu tinha um dinheiro grande, fui pagar o estacionamento e o guarda lá do estacionamento falou, não tenho troco. Mas como eu não tenho troco, preciso tirar meu carro. Não, você não vai tirar meu carro porque eu não tenho dinheiro, não tenho troco para dar. E como é que nós vamos fazer? E o Luizinho então falou, não, peraí, eu tenho trocado. Então, conseguimos tirar o carro. Nem ele lembra disso, né? Então nós fomos embora, tirei o carro. Luizinho, como é que nós vamos fazer agora? Você vai pegar a condução onde? Não sei onde eu vou pegar a condução. Eu vou indo a pé por aqui. Mas pô, eu estava longe da casa dele. Nós estávamos longe. Mas como vai? Vai como? Não, vou embora. Mas condição você vai? Pega um táxi. Não, não vou pegar táxi, porque o dinheiro que eu tinha era para pagar o estacionamento. Você é meu amigo? Tá bom. E outras coisas mais, tem inúmeros casos, Luizinho, hein, que vai ficar a noite toda contando coisas aí. Nós estamos no horário, ainda é 11 horas. Tá bom, fazer um encerramento? Vamos fazer encerramento? Isso aí. Então só um minutinho, Isaías, por favor. Um brinde ao Isaías e aos músicos. Saúde! Ao meu filho que faz 41 anos hoje, parabéns. Parabéns
parabéns para o seu filho, parabéns para a esposa, parabéns para você, parabéns para todos nós. Muito obrigado pelo convite. Continue nos convidando. Você faz parte de nós. Eu já só pedir uma observação aqui. O Cezinha, Isaías, o Cezinha é um aluno, ex-aluno da escola, e ele quer fazer um solo para encerrar. Depois você pode até encerrar. Não, isso. O solo de encerramento é dele. Faz um solo. Eu vou fazer uma valsa de Jacó chamada Santa Morena. Marcela, muito obrigado. Desculpe você ser uma só. Thank you.